A Residencial Dom José tem possibilitado aos clientes um ambiente calmo, acolhedor e familiar, convidativo a estadias prolongadas de estudantes, artistas e trabalhadores. Situada no centro de Lisboa, junto ao Marquês de Pombal, dispõe de acessos rápidos aos diversos tipos de transporte. Para o turista, a sua localização central é uma vantagem para a visita de inúmeros locais de interesse turístico e da zona comercial de Lisboa.